E aí galerinha, beleza? Estou aqui com o Modern Honey, um novo jogo aí de console e PC para o mobile, tá? Esse jogo aqui foi criado do zero para trazer para Android e iOS, e quem quiser fazer o pré-registro aqui do iOS, o link está na descrição, e do Android também, tá galera? Então galera, esse jogo aqui é o primeiro jogo que os caras vão lançar para mobile, tá? Eles nunca publicaram nada, esse desenvolvedor que cria jogos de PC e console, desse jogo aqui, tá? Eles nunca lançaram para Android, é a primeira vez deles, tá bom? Caso esse jogo aqui bombe, assim, na minha opinião, se ele bombar na Play Store para o Android OS, com certeza eles vão trazer outras versões, tá, galera? Porque no PC tem várias versões desse jogo aqui, tá bom? E com certeza eu espero que ele traga mais versões desse jogo, mano. Ele lançado em 2020, quem sabe em 2021 já traz outra versão se esse jogo aqui bombar. Vai ser muito bacana, né, mano? Então, rapaziada, todo mundo já sabe, né, que esse jogo aqui vai ser pago, não vai ser grátis, tá? Então, tem muita gente que gosta de comprar o original na Play Store, mas quer saber qual é o preço do game. Seguinte, vai estar aparecendo para vocês uma print, tá? É oficial aqui, esse perfil de iOS. Aí, ó, o game tá custando R$22,90, tá? Aqui pro Brasil. Pra galerinha que é de outros países aí, de Portugal, Indriceta, de outro lugar, eu não sei qual vai ser o preço para vocês aí, tá, galera? Mas aqui pro Brasil vai ser R$22,90, tá? E 90 centavos aí para o iOS, e também na Play Store vai ser o mesmo valor, tá? Para você que tem iOS e iPad aí, ó, vai estar aparecendo o print para vocês aí, tá? De todos os iOS que vai estar rodando esse game. Se você tiver aí, fique feliz, tá bom, galera? Agora, para Android não tem, tá? Android é um negócio muito louco. Não mostra qual requisito e tal. Mas pro iOS tá mostrando aí pra vocês, tá, galerinha? Galera, qual vai ser o tamanho do jogo? Para iOS, ele tá pesando aí 747 MB, tá? Para iOS. Para Android, ele pode pesar menos ou o mesmo tamanho, tá? Isso aí a gente tem que saber só no lançamento para Android, beleza, pessoal? Mas para iOS vai pesar esse tamanho aí, ok? Então, rapaziada, esse jogo aqui vai ser um jogo de mundo aberto, beleza, pessoal? Para você explorar, tá? O seu mapa vai ser do estilo de PC, você pode ir para onde você quiser e fazer as missões, tá bom, galera? Vai ser muito legal desse jeito aí. Então, galera, foi essas as informações que eu tenho para antes do lançamento. E não se esqueça, o jogo aqui vai sair no dia 15 de julho, agora tá bem pertinho, tá? Só falta alguns dias. Então, quem quiser comprar o original na Play Store, já arruma o dinheiro aí. Com certeza em breve também vai sair grátis essas coisas, né? Porque você sabe, né? No Brasil aqui as coisas saem grátis mesmo, mano, tá? Mas quem gosta do original vai comprar na Play Store ou na App Store, tá bom, galera? Então, eu vou ficando por aqui. Até a próxima e vocês fiquem com Deus.